Boa noite, amigo internauta de todo esse Brasil. Ziu, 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 ziu. Mais uma vez estamos aqui fazendo esse programa que vocês gostam e a gente também adora, né? Então, vamos agradecer primeiro a Deus por dar mais essa oportunidade pra gente, mais essa semana, né? Nesse mês aqui corrido pra caramba, né? Onde o tempo é curtíssimo, a velocidade é grande, né? A ansiedade é explodida. A adrenalina toma conta de tudo, o zóio cresce, né? E é assim mesmo, tá bom? Então, vamos lá. Pessoal, hoje eu vou falar uma coisa para vocês, vou começar o programa com reclamação. Reclamando do isoporzinho que os caras me enganaram aqui hoje. Primeiro eles colocaram essas bolinhas aqui, ó, as bolinhas inteiras, tá vendo, ó? Né? Tá aqui? O isoporzinho salgado, a bolinha inteira. Só que por baixo eles colocaram o restante daquele coisinho lá, ó, tudo quebrado, ó, o gato daqui do estúdio dorme em cima desse saco de biscoito aí, esses caras colocam pra mim aqui, então, pode ver, o da Ellen lá tá tudo bonitinho, tudo legal, pra mim os camaradas fazem isso daí, igual o seu. Entendeu? Mas é isso aí. Pessoal, a Edna vai falar para vocês aí rapidinho como que vocês vão fazer para participar do nosso programa. E hoje nós vamos ter sorteio, né, Edna? Hoje tem sorteio. É isso aí. Vai lá, capacetinho de ouro. Quer dizer, Edna. O Schnauzer. Oi, pronto, acabou. Essa semana eu corto essa barba aqui de qualquer jeito. Boa noite para vocês que estão nos acompanhando agora. Vamos participar do programa que hoje vai ter sorteio. Sorteio de... Ó. Um buffer. Um buffer. Da Designer. Brother Isso, Designer. Da Brother Designer. O que mais vai ter? Pindocas do Joelme. Duas pindocas do Joelme aqui, pindoca ó. Pindoca do Joelme. E essa daqui é a sapinha, hein? Sapinha. É, novidade. É poderosa, hein? É, essa daí é poderosa. Tá? Tá. E tem também camarões do Camarões Real. Camarões Real também. Isso, do nosso parceiro Guinho lá de São José dos Campos aí. Beleza? Tá. Então, abração então, para vocês hoje, aí. Quem levar vai estar tá recheado. É tudo isso daí que vai ganhar, hein? Vai ganhar coisa tudo boa. Isso daí. É uma palavra só, camarada, ó. Entendeu? Esse prêmio aí, meu pessoal, resolve o problema de todo mundo. Vocês mandam um recadinho no WhatsApp do programa, que é o 981691541. Manda pra nós aí. 981691541. É isso aí, pessoal. Manda seu recado aí que no final do programa, né, a gente vai fazer o sorteio. No finalzinho do programa. Beleza? É, é isso aí. E mandando parabéns, não. Oh, meu Deus do céu. Tem um parabéns hoje para mandar, né? Tem, nós vamos ter parabéns para mandar. E o nosso parabéns hoje é internacional, hein? Pois é. É internacional o nosso parabéns hoje, hein? Eita, o cara tá fazendo 18 anos. Vamos mandar um abraço. Cada dedinho do pé. Oi. Vamos mandar um abraço aqui. Tiago Carcaça Fish. Grande, Tiago. É o Carcaça Fish Caiaqueiros do ABC. É isso aí. ABC, hein? É isso tá aí. Pertinho da gente. É o pessoal do ABC, inclusive eu falei com eles hoje. Quem está aqui também é o Felipe Barcelos. Grande Filipão. Quem está aqui também é o Gesley Araújo. Gesley, abração para você. Aí ele colocou, boa noite, Tonhão e Elza. Boa noite. Eu não sou Elza. Ai, meu Deus do céu.
Essa daí é a dona Edina. Edina. É dona Edina. E Edina. Edina. É. Oh, meu Deus do céu. Puxa Tamba também está aqui. Um abraço aí, Tiago. Puxa Tamba. Puxa Tamba. Tiago Ventura. Grande Tiagão. Tem um monte de gente aqui, Tonhão. Mas vamos falar aqui, Tonhão. Quem vai fazer uma tatu, hein? Hã? Quem que vai fazer uma tatu? É isso aí, pessoal, o verão tá batendo na nossa porta e já chegou, hein? Tá? Vai fazer uma marquinha? Tá? Você que aí, tudo, né? Saradão, ou pra quem é veião que nem eu também, que eu também fiz a minha aqui, ó. Tá? Beleza? Vai deixar uma marquinha bonitinha, chamar a atenção do gatão, da gatinha? Vai lá, Unix Tatu. Fala lá com o nosso parceirão Key, que ele vai rabiscar um desenho chupimpa pra você lá. Beleza? É chupimpa. Tá? Não é supimpa, é chupimpa. Pessoal, então, liga lá, Unix Tatu. Você pode colocar teu piercing lá também. Tá? Liga para o nosso parceiro Key lá, 2073-6161 e o 97632-2292. Fala com o nosso parceiro Key lá, que ele também é caiaqueiro, hein? Tá? Pô, você quer fazer aquele caiaque estiloso? Ele faz. Beleza? Então, não esqueçam. Vocês querem alguma informação? Querem saber de desenhos, essas coisas? Liguem para ele, ele tem milhão de desenhos lá para você escolher, dá a tua ideia que ele já vai direto na causa e já mostra para você 1 milhão de desenhos lá para você poder escolher. Beleza? Então é isso aí. Ok, abração para você, hein, cara? É nóis na fita. É nóis. Vai lá, dona Edna. Vou mandar um beijo aqui para Bia. Grande Bia. E ela falou para você parar de reclamar do isopor. Ô, Bia, mas esse negócio tá muito pra caramba, Bia, não é brincadeira, não. É, filha, você precisa vir aqui de novo, entendeu? E eu vou dar um biscoito desse daqui pra tu, eu quero ver como é que tu vai fazer, porque esse daqui, quando gruda num pareio, tem que enfiar o dedo por dentro pra arrancar do pareio, então vem gritar, é mesmo. É isso aí. Eu quero mandar um beijão pro grande Samuquinha. Grande Samuquinha. Samuquinha, tá cantando, Samuquinha. Esse Samuquinha aí é show de bola. Samuquinha é... Tô com saudade mesmo de você, viu, Samuquinha? É. Samuquinha, amor. Aqui lá pra ver o Samuquinha e falar assim, não, esse pescador, esse daí é terrível e tal. Super Samuca nas tilápia, ó. Brincadeira. E a Bia tá mandando um abraço aqui para toda a equipe Pesca Entre Amigos. Pesca Entre Amigos. Um abração da Bia para vocês e outro nosso aqui do programa também. A qualquer hora vocês têm que voltar aqui, hein? Tá bom? Viu, Bia? Fica ligado aí na parada aí. Quem tá aqui também é o Loureiro, Tonhão. O grande Loureiro. Esse é caiaqueiro dos respeitosos. Esse homem é bom. Abração, Lelô. Obrigado por você estar curtindo com a gente aí. Quem mais está aqui? Tem um monte de gente aqui. Mas vamos falar aqui com o Dinho de São José dos Campos também. Grande Dinho, parceirão. É o Dinho que mandou esses camarões aqui para vocês, para a gente sortear aqui no programa, né? É o Camarão Real, é isso? Camarão Real. Camarão Real. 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 É. E Jig também, né? Isso aqui é Jig, né, Tonhão? É. É Jig, né? É o Jig. Aí, ó. Tudo no Dinho. Aí, ela pegou o Jig, colocou o camarão e gingou. Então, ginguei. Tá certo. Então, pessoal, manda um recado aqui no WhatsApp do programa, que é o 981691541. É isso aí. Manda seu recadinho aí pra participar do sorteio. Também. Beleza? Tá bom? Mas o que nós vamos falar bastante, se der tempo, né? A gente fala bastante, com a participação de vocês, é a respeito dos grupos, tá? Seja grupo de caiaque, seja grupo de barqueiros, né? Seja grupo de pescadores, de pesqueiros, seja grupos de outros pescadores, vamos procurar falar... Pesca de barranco. Pesca de barranco. Vamos procurar falar de todos esses grupos, né? Ok? Isso mesmo. É isso aí. Vamos falar também, pessoal, se vocês quiserem também, a gente mandem as perguntas de vocês aí, a opinião de vocês,
né, a respeito da pesca no pesqueiro agora no verão. Tá? É muito importante, ok? Vamos fazer um elo, né, de ligação entre o pesqueiro e o pescador. Né? Então é isso aí. Então, pessoal dos grupos aí, das equipes de pesca aí, querendo mandar alguma coisa, por favor, manda pra gente aí, pra gente estar podendo, tá, colocar. Manda no zap ou pelo próprio Facebook, né, Edna? Com certeza. Tá? E é isso aí. Então, vamos falar de tudo isso daí. Inclusive, vamos falar também dos torneios que se multiplicam agora no quer dizer, se triplicam, né, agora no verão. Né? É torneio que vem de tudo quanto é lugar, tanto pro... quando eu falo torneio, quando eu falo esses eventos, pessoal, é tudo. Tá? É, veja bem uma coisa. Quem está nos grupos de caiaqueiro, muitos não participam de grupos de pescadores de pesqueiro, então tem muito evento de pesqueiro, tem muito evento de caiaqueiro, tem muito evento disso, muito evento daquilo. Vamos falar disso daí um pouquinho também. E vamos falar uma coisa também, né, do respeito entre os grupos e do respeito também entre equipes. Tá? Vamos falar tudo isso daí. Né? Tá cheio de artista aí falando, fazendo um monte de coisa aí, que não deve de acontecer. Né? Muito nego aí se intitulando que é caiaqueiro, famoso, que não sei o que e tal. E, meu, e bal, bal. Tá certo? Então, é isso aí. O que mais que nós vamos ter aí hoje, Nina? Nós vamos ter um monte de coisa. Então, mas vamos mandar um abraço aqui pro Careca, o Terrível. Grande Careca, Terrível, meu parceirão. Esse já é um pé de valsa que eu vou te contar. O homem dança pra caramba. Aliás, que é um grande pescador também, hein? Participa de muitos torneios aí de pesca, tudo tal. Já é campeão, já consagrado já. O homem não é fraco, não. Nossa. Abração pra você, Caracão. E obrigado por você estar curtindo com a gente aí, viu, velho? Vou mandar um beijo aqui pra Adriana, lá da guarda, lá da rampa pública. Grande Adriana, obrigado de você estar assistindo a gente aí. Junto. Junto e misturado, Adriana. Com certeza. E tem mais. Fica ligado aí, porque daqui a pouco tem um recado do Niquinho. Olha, tá bom? O Niquinho vai estar lá. Esse moleque arteiro, ele já passou por aqui, já me deu umas perturbadas já. A hora que ele aparecer aqui, ele vai apanhar. Entendeu? O molequinho arteiro, ele vai aparecer hoje aqui no programa. Tá bom? É isso mesmo. É isso aí. Quem tá aqui também é o Giovecchio. Giovecchio. Giovecchio é. Esse daí é um esportista. Ele senta o pau em todo mundo que é do esporte. O que não é do time dele não serve. Ô, Giovecchio, para com isso, o velho chato. Rabugento. Mandando também um abraço aqui, Tonhão, para a equipe Os Pau Mandado. Grande pessoal dos Pau Mandado aí. E ele está falando, Tonhão, quando fará uma pescaria com nós da equipe Os Pau Mandado? Meu irmão. Está convidado, estamos sempre no Sol Pescaria. Meu irmão, é só você me passar o zap, a gente marca a data e nós tá lá, meu. Eu já falei, meu. Não tem erro, não. Passa o zap para mim e fala, Tonhão, dá para a gente ir de tal... Meu, eu dou uma olhadinha lá, se eu não tiver nada marcado, mano, tamo junto, vamos lá. Bora lá. Cereja. Vamos buscar uns tambão lá, mano. Oh, lá tem peixe bom também. Tem, vamos pegar uns tambão lá, mano. Ó, tô esperando você marcar, hein? Tô esperando você marcar. Quero mandar um abraço também pro William, do Esvazia Lago. Grande William, pessoal do Esvazia Lago, saudade de vocês, grande abraço. Eu vou mandar mesmo um beijo aqui para as crianças do Fábio Cacá. Fábio Cacá. Você viu que gracinha? Ele tem um campeão lá, né? Hã? Ele tem um campeão lá. É, tem um campeão. Ganhou o troféu. É isso aí. Como é que ele chama? É... O maiorzinho. É, o maiorzinho. Maiorzinho, você tem um troféu, tá? Como é que... Ele tem um nome difícil de lembrar. Daqui a pouco eu lembro, tá bom, Fábio? Eu sei que o Filipinho nasceu na hora do programa. Nossa, o Filipinho tá lindo demais. Pessoal, nós queremos aqui agora agradecer muito, mas muito, o carinho, tá? Do grupo de pesca, tá? Chamado Guarapiranga Kayak Fishing. Não é? O alemão teve uma ideia,
o grupo todo abraçou e eles nos presentearam, né, com essas camisetas, tá, da Guarapiranga. Olha a minha aqui, pra ó. Gente, tá? Então, olha pessoal, a minha aqui, ó. Olha só. Olha que coisa. A minha é mais bonita, Tonhão. Tira a sua daí, hein, bom. A minha a tua mais tá bonita. Atrapalhando a minha. A minha bom. É mais bonita. Aqui, ó. Beleza? Então tá aqui, pessoal, Guarapiranga, nós recebemos aqui, tá? Muito obrigado pelo carinho de vocês. Final de semana nós vamos estar juntos, tá? Tá aqui Guarapiranga Kayak Fishing. A minha é mais, né, bonita. E ela já falou que a dela é mais bonita 10 vezes, velho. É brincadeira. Vou falar. Escuta, outra vez. Pelo amor de Deus, alguém pode inventar um buff, entendeu? Aquele que passar aqui, né, fecha a cara toda. E amarra aqui atrás, mas dá um nó bem... Faça boa, fica a dica aí para os fabricantes de camiseta. Então tá aqui. Galera, grande abraço para você, grande abraço aí para o nosso irmão Miranda, tá? Para o Donizete e para todo esse pessoal caiaqueiro aí, esse pessoal do coração quente, né, do caiaque Guarapiranga Fishing, né, que vai estar participando do domingo lá na festa das crianças, lá no Guarapiranga, na rampa pública. Tá? Muito então, legal. Meu, show de bola. Tá? Então, tá aqui, ó. Tá? Perdão. Não tem nada a ver o que ele tá fazendo. Eu acho engraçado, mano. Os camaradas, entendeu? Ela sei eu, viu, rapaz? Tá aqui, ó. Então, tá aqui a minha camiseta. Tá? Mas muito mais bonita que a da Hélia, né? Aquele, a minha é mais bonita. Aquele rosinha meio xoxo lá. Tá? A minha é mais bonita. Tá? Obrigado, pessoal do Guarapiranga. É nóis. Tonhão, e vamos falar também dessa camiseta que a gente está usando aqui hoje. Sim. Fala. É a Brother Design, olha. Fala. Aí, ó. É a mesma Delito. Fabricante olha dessa o daqui. Delito. É. É, o fabricante dessas camisetas aí. Exatamente. Aliás, é. A Brother Design. Brother Design. Passa, agradecendo a Brother Design. Passa a vestir também o programa Pesca Náutica e Cia, né? Com as camisetas e as novidades dele. Em breve também está tendo os buffers do Pesca Náutica. Né? Então, isso mesmo. Grande abraço aí pro Edmur. Né? Que é o proprietário da empresa lá e tal, e estamos juntos aí. Né? Quem mais? Quem está aqui também é o Rodrigo Souza. Rodrigo Souza, muito bom, meu amigão. O que ele fala aí? Ele é da família Ação Superfície. Ação Superfície, pessoal, é show de bola. Ele está mandando um abraço aqui pro pessoal da Body Fish, Marcão de Tudo Pescaria, equipe Ação e Ação, Araponga e Iscas, Nhoc Play, Casa de Pesca Mineiro e a todos os pescadores e pescadoras. É isso aí, mano. Tá aí, a parceirada dele aí recebe também um abraço nosso do Pesca Náutica aí, porque com certeza são todos amigos, né? E devem de curtir os grupos dele, devem de curtir as equipes deles, né? Sem muito balé-guedé, né? Que nós vamos falar um pouquinho agora disso daí. Gente, é o seguinte, nós vemos, né, grupos de pescadores com bastante brincadeira, né? Mas o que acontece? Você tem o grupo A e você tem o grupo B, né? Um grupo é XPTO do BHC, o outro é BHC do XPTO. Aí um não gostou porque o outro colocou o nome perto, tá? E um começa a trocar farpa com o outro. Pessoal, olha, hoje em dia nós temos que ver que nós procuramos, quando eu falo nós, é todo mundo, inclusive eu, nós procuramos todas as informações e procuramos programas dedicados. Né? Então, todo mundo assiste a tudo. Né? Todo mundo fuça no grupo do outro, tá? Para saber o que está acontecendo. Né? Todo mundo recebe notícia daqui, recebe notícia dali. Gente, vamos parar de passar as notícias, tá? Notícias maldosas, tá? Procurar com coisas capciosas, né? Vamos fazer com que os grupos, com que tudo isso daí seja uma união, tá? Nós somos o segundo maior esporte do Brasil, tá?
Veja bem, pessoal, sendo o segundo, pelo menos, nós não temos, não podemos perder tempo com tanta coisa assim. Né? Com tanta discussão, com tanto falatório. Tá? Não, porque aquele é melhor. Não, porque, ele fez esse filme, mas eu já tinha feito. Não interessa quem fez, quem não fez. O importante é o seguinte, é que levou informação. Né? Nós temos esse programa aqui. Nós falamos de todo mundo. Agora mesmo veio um parceiro que assiste o programa, ele falou de um monte de nome de equipe, um monte de nome de patrocinadores dele. Eu não tenho nada contra. Né? Por que alguém deveria de ter? Eu não vejo dessa forma. Eu não vejo o porquê ficar com tanta discussão, né? Que aquele é melhor, eu não vou no evento desse daqui, porque esse daqui não sei o quê, eu não vou no evento daquele lá. Ô, gente, nós temos que ver o seguinte, a tecnologia está correndo pra caramba, a informação corre muito mais do que a gente pensa. Né? E quando a gente está na água, né, um precisa do outro. Não interessa que seja amigo ou inimigo. Precisa e acabou, senão morre mesmo, não tem conversa. Eu estou colocando o negócio de uma forma bem aportuguesada e declarada. Né? Aí o que, que acontece? O cara salva a tua vida e você é obrigado a dar um abraço nele. Pelo menos um abraço. Você entendeu? Então, pessoal, vamos acabar com esse negócio. As equipes aí, muita equipe, falando disso, falando daquilo. Né? Sai mais negro sentando o pau no outro do que outra coisa. Né? Nós temos que ser unidos. Todos nós temos que ser unidos. Né? Essa é a ideia do negócio. Né? Eu tenho orgulho de falar para vocês que a média de 18 anos atrás, ninguém colocava caiaque, ninguém anunciava caiaque na TV. Nós fomos o primeiro programa junto com o Silvestre, tá? E junto com o Armagedon também, lá de Boiçucanga, né? E começamos a colocar isso daqui, aquilo ali e tal, pá, pá. Aí começamos a participar de outros grupos também e começamos a incentivar o caiaque, começamos a incentivar, né, a pesca em caiaque. Né? E graças a Deus, pessoal, e começamos também a incentivar outros programas que se dizem, né, nossos concorrentes. Eu não tenho concorrente, eu faço o meu pouco, acabou. Quem quiser fazer mais, que faça. Né? Mas o pouco que a gente faz é simplesmente plantar uma pequena ideia e jogar uma gota d'água. Você pode acreditar que cresce, dá uma árvore cheia de frutos. Né? Nós temos o caiaque aí hoje. Quantos programas, além do meu, que falam do caiaque? Beleza, falei do caiaque. Agora vamos para as equipes de pesca. A questão de 12 anos atrás, se falava em que equipe de pesca não tinha, né? Tinha o quê? Um programa, né? Ou dois, e o mais forte deles, tá? Vou falar o nome da pessoa aqui que eu gosto muito, que é o Jair Rigotti, né? Ele tinha o melhor torneio que tinha, era dele, acabou, ele tinha as equipes, tá? Então se formava as equipes, só que isso daí era divulgado restritamente, não tinha uma divulgação maior. Das equipes que existiam, das equipes que estavam começando. Né? Quando nós começamos, o que, que eu fiz? Falei assim, poxa, a gente tem que mostrar esse pessoal. E nós começamos a mostrar, no nosso humilde programa, né, as equipes de pesca e pesqueiro. Né? Fomos muito combatidos por causa disso, bastante. Nunca me preocupei com alguém falar alguma coisa a meu respeito, né? Ou a respeito do meu programa. O que interessa para mim são os objetivos, mais nada. O que, que aconteceu? Começamos, de uma hora para outra, a ter um monte de equipe. E passamos também a fazer,
a promover eventos, a promover campeonatos. Fizemos excelentes campeonatos. Hoje, graças a Deus, está cheio. Tem um monte de gente que faz. Hoje, está cheio de equipe. Não foi por causa de mim. Mas eu ajudei em alguma coisa. Em alguma coisa foi feita. Beleza? Então, é isso que eu quero que vocês vejam, pessoal. Nós temos que ter a essência do pescador. A essência do pescador, todo mundo prega que é a união, é tudo isso daí. Tá? De vez em quando, a gente se revolta sim. Tá? Com o quê? Com as exclusividades. Né? Se revolta com o interesse único. Tá? Se revolta também com você ver que as coisas, tem cara aí, vou falar direto, tem cara aí que se promove, tá? E sobe em cima dos próprios colegas. Isso daí não existe. Muito bem, pessoal. Hoje está acontecendo, né, uma revolução. Né? Hoje está começando um movimento. É? Porque muita gente cansou disso daí. Muita gente não está afim. Por quê? Vamos dizer que 70% de todo esse povo que pesca, todo esse pessoal aí, é casado, tem seus filhos, tem sua família, você entendeu? Tem ali outros amigos, tem outros interesses e tudo isso daí. Pô, não tem necessidade de ficar num grupo. Tá? Ou ficar debatendo com alguém ou discutindo com alguém. Uma discussão muito grande, tá? Que até hoje não para, essa daí não, essa daí vai ser meio que impossível de parar, que é o negócio da chupa-seva nos pesqueiros. Todo santo dia recebe. Vai ser difícil. O cara não comprou seva, não sei o quê e tal, foi lá, estava pescando no pino, estava não sei o quê e tudo tal. Gente, eu acho. Né? Que é o seguinte, ou a gente muda de lugar, né? Vamos tentar outra coisa, né? ou senão como que nós vamos fazer? Então, vamos diminuir essas discussões. Né? Pesqueiro, pessoal, vou falar para vocês do pesqueiro agora. O pesqueiro, eles têm um grupo deles, eles conversam entre eles. O que é bom para um, o que é bom para o outro, o que é bom para o outro, o que vai atrair mais pescador, o que vai atrair menos. Né? Os fabricantes de caiaque também conversam entre eles. Né? O que um vai lançar, o que outro está lançando, você entendeu? Como é que vai ficar isso? E veja bem, todos eles são concorrentes entre eles. Tá? Então, o que nós temos que fazer, né, é uma coisa só. É promover a união. Tá certo? Nós temos grandes exemplos aí que aconteceram esse ano de 2017. Tá? Grandes eventos. Tá? Esse ano de 2017 começou muito bem em março, lá na cidade de Entre Rios, no terceiro encontro internacional. Tá? Beleza, o pessoal se reuniu e tudo, resolveram fazer o quarto lá na Argentina, que foi no dia 15 de agosto agora. Tá? Aí o pessoal do Rio, tá? Através do Zen, da Liga de Caiaqueiros, tudo isso daí, se organizaram e fizeram um encontro maravilhoso e espetacular. Tá? Sem discussão, sem briga, com uma união do caramba. Aí o nosso amigo, desculpa, você vai me perdoar, esqueci seu nome agora, lá em Palmas, Tocantins, fez um tremendo do encontro maravilhoso lá também, com muitos caiaqueiros na água, tudo tal. Beleza? Agora mesmo tivemos aqui, tá, um torneio no qual eu e a Edna nós fizemos, fomos lá fazer duas coberturas, que foi no torneio do Garça Branca, né, Edna? Uhum. Tá? Onde participava 60 pescadores por vez, de uma vez só. Tá? E no torneio, pessoal, todo mundo, um arremessa em cima do outro, porque ninguém entende uma coisa. Tá? É a geometria do lago e tal, então tem todas essas coisas para colocar. Então, pessoal,
Nós temos sim que fazer essa união. Para isso, pessoal, para isso, tá? Nós estamos encabeçando, tá? Em breve nós estamos colocando para os pesqueiros, tá? Para os pescadores de pesqueiro, para os pesqueiros, um grupo, tá? Que está cuidando somente disso. Então, o que nós estamos fazendo? Nós estamos conversando, mandando exemplos, tá? Mandando tudo isso daí, tá? Os caiaqueiros já começaram, final do ano agora, tá? Uma maravilha, tá? O pessoal se juntou aí, se juntou, acho que foi o Piratas, o Caiaque, se juntou Canelas Negras, eu acho que São Paulo Capital, tá? Não me lembro qual que foi os outros, se juntaram todos eles, resolveram, tá? Dar um dinheiro cada um e tal, compraram lá uns brindezinhos para sortear, né? Compraram carne e fizeram puta do churrascão lá no Perequê. Curtiram pra caramba, depois colocaram a foto deles lá. Maravilhoso, show de bola. E tem muito mais ainda, tá? Então é isso que nós temos que fazer. A união, tá? Dos grupos, a união das equipes, tá? É isso aí. É isso daqui que nós temos que fazer. Beleza, pessoal? Então, é isso aí. Edna, daqui a pouco a gente volta a falar de alguma coisa aqui, mas vamos falar aqui, ó, falando de pesca, pessoal. Não esqueça aí, ó, dia 26 de janeiro, tá, de 2018. Dá para você se programar. Um bruta de um presentão para você, hein? Tá, você quer um presente legal? Dia 26 de janeiro, nós vamos estar saindo daqui de São Paulo e indo lá para... Como que é o nome lá? Esqueci aqui. Presidente Epitácio. Nós vamos atrás do Tucunaré e do Douradão, que lá tem cada Tucunaré, cada Dourado, que não é brincadeira. Tucunaré. Beleza? Então nós vamos ficar lá na pousada Refúgio do Tucunaré. Não, Recanto do Tucunaré. Recanto do Tucunaré. Beleza? Então, pessoal, nós vamos sair daqui de São Paulo no dia 26, às 8h30 da noite, né? Num ônibus hiper confortável, com ar-condicionado, Wi-Fi, TV e som ambiente. Ah, e aguinha gelada durante o translado, hein? Beleza? Chegamos lá, tiramos as coisas, guardamos nos quartos confortáveis, né? Vamos pegar uma embarcação com piloteiro, isso tudo já incluso. Tudo que eu estou falando vai estar incluso. Vamos pegar uma embarcação com piloteiro, 50 isca, tá? Vai dois pescadores por barco, barco com motor de 40 HP, motor elétrico com bateria, mais 25 litros de gasolina por dia. Beleza? Muito bom. Dá para rodar, dá para pescar pra caramba, tá? Os dormitórios, pessoal, é para 4 pescadores, com banheiro privativo, Wi-Fi, TV, né? E... acho que tem até geladeira, se não me engano, acho que tem até frigobar no quarto. Tá? Tá incluso, pessoal, o café da manhã, que é super reforçado, maravilhoso. Tá incluso o almoço. Se você for pescar, se não quiser voltar para almoçar, tá? Então o pessoal prepara um super lanche para vocês levarem lá. Tá certo? Ah, tem o frigobar sim, tá? Tá aí o frigobar. Beleza? Na janta, pessoal, vocês podem jantar ou a gente pode combinar de fazer um churrascão, tá? Eles fazem um churrascão lá pra gente, logicamente que, né, a janta é maravilhosa. Isso tudo regado com um monte de conversa, um monte de fotografia, um mostrando pro outro e tal, todas essas coisas aí. Tá incluso, pessoal, nessa brincadeira, até o gelo. Até o gelo tá incluso, hein? Maravilha, hein? Tá? Só não está incluso cervejas, refrigerantes e águas para você levar, tá certo? Mas no barco, de resto, está tudo incluso para você, tá? Isso daí, pessoal, você vai poder pagar no cartão. Então você pode se programar agora, porque dá tempo de você ainda passar o mês de janeiro, tudo isso daí, você pode pagar no cartão. E tá tudo certo. Fica tudo, beleza? Certo. Então, entre em contato com a gente aí, né? Você pode ligar até para nós do Pesca Náutica, tá? No 11, que é o DDD, né? 96375-4956, tá? Ou, se não, você pode ligar também para o Júnior, que é o 11 95469
5467-2030. Beleza? Então, fica aí a dica para vocês aí. Não perde essa oportunidade não, pessoal. Tá baratinho, hein? Tá baratinho mesmo. Tudo isso daí, e você vai conseguir pagar no cartão de boa. Estou esperando sua ligação. Muito bem. Beleza? Então vamos lá, Elina. Vamos em frente que atrás vem gente. Mandando um abraço aqui para o Walter Soares. Grande Walter Soares. Ele fala que logo estaremos aí com a equipe de pesca entre amigos. Muito bem. Eu estou esperando. Olha aí. É só ligar e marcar, meu amigão. Nós estamos aqui esperando. Mandando um abraço aqui para o Fábio Lara. Grande Fábio Lara, Fabião. A equipe dele, né? É, esse é o Meia Boca. Nossa Meia Boca. Fala, é. Fabião, falei com ele essa semana. Eu falei, Fabião, vai lá domingo, hein, cara? Ó, vou contar com você aí. Muito bem. É, vamos mandar um abraço aqui para o Flávio Souza. Fala, Flavião. E ele está mandando um abraço, manda um abraço para a equipe Baita Amigos. Baita Amigos, aí. Tem que fazer jus ao nome, hein? E que é do amigo Murão. Oi, amigo Murão. É isso mesmo. É, o amigo Murão deve ser irmão da cerca. Meu, vai devagar, hein, pelo amor de Deus. Um abraço também aqui para o Vitor Seabra. É, do Vitor Seabra. Esse não é parceirão também. Parceiraço, é. Né, Antônio? Mas vamos ver, vamos lá. Escuta, alguém comentando aí a respeito, o que, que o pessoal está falando aí? Rodrigo Souza também mandando um Rodrigo abraço para ele. Luiz Pereira. Falta fazer um evento lá em Boiçucanga. Bora, meu. Tem que fazer. Óbvio. Pegar aquele baixinho lá, mano, dá uns tapão na orelha dele lá, viu? Entendeu? E no bom sentido, né? E bora fazer aqueles eventos fantásticos lá. Aliás, que falando em evento, eu quero avisar a todos os grupos de caiaque, né? Que na terceira ou segunda semana? Acho que terceira semana, tá? Vai ocorrer, né, o primeiro festival, né, festival de grupos, tá? Então ainda provavelmente já na segunda-feira nós já temos os banners, já temos tudo isso daí passando para os grupos. Marcadinho. Né? Já marcadinho, tudo bonitinho para vocês estarem participando. Vai ser muito interessante porque no festival vai se comentar muita coisa, tá? Muito vai se abrir desse nosso universo, tá? Dos grupos e dos eventos também. Beleza? Então é isso aí, então não perca, já fica esperto, já a partir de agora já avisa os administradores do grupo de vocês, né? E os administradores que estão assistindo que, né, em fevereiro você já tem compromisso, o grupo de vocês já tem compromisso, primeiro festival de grupos de caiaque do Brasil, primeiro festival. Lembrando pessoal, não esquece, daqui um pouco vai ter um sorteio, hein? Um buffer aqui da Brother Design, camarões real e as pindocas do Joel aqui, ó, com um sapinho. É isso aí. Um sapinho também. Mas, vocês manda um recado aqui no zap do programa. Vamos cantar os parabéns? Vamos cantar parabéns. Tá não? Então, parabéns pra você nessa data querida, meu amigo. Muita saúde para você, que Deus ilumine teus passos, tá? E que você venha bastante aqui para o Brasil, como a gente também vai para ir para a Argentina, tá? Eu estou falando do nosso amigo Guzarana, tá, que está fazendo aniversário hoje, tá? Provavelmente ele não está assistindo, mas vai ficar gravado, depois ele assiste. Augusto, abração para você, cara, e sem brincadeira, 2018 nós vamos bater remo junto, hein? Tá? Primeiro vai ter lá em Entre Rios e depois Rio de Janeiro. Ah, o ano que vem, e provavelmente Tocantins. Ah, o ano que vem o bicho tá pegando, tá que tá. Né, Elina? Opa! Eu vou ter que comprar dois tênis, porque eu não vou gastar de tanto andar. Eu mandar um abraço aqui, Tonhão, pro Luciano Simplício Santiago.
Luciano, abração para você, obrigado. Programa maravilhoso, eu não perco um. Opa, obrigado, meu amigo, obrigado. E aqui também é o Paulo Cabreira. Grande Cabreira, grande parceirão. O Walter Sanches está perguntando se você vai falar ainda sobre as bandeiras sinalizadoras de segurança. As bandeiras? Hoje eu não falei. Próxima semana eu falo outra vez, né? Eu posso colocar a próxima semana também. Apesar que a minha e da Edna está ficando pronta, né, Edna? Opa. Quem está aqui também é o Paulo Cabreira, ele está falando, venha para o Mato Grosso do Sul. Mas já fui bastante para aí, meu amigo, eu preciso de voltar porque eu tenho uns 13 anos que eu não vou. Oxa. Né, Edna? Abraço também para o grande Joelme, Joelme Lindoca. Esse daí é parceirão, tivemos na casa dele lá no domingo de manhã, bebemos um café lá naquela varanda gostosa que tem na casa dele, né? Comemos um teco de bolo, roubamos umas pindocas do velho e vem embora. Quem está aqui também é Alessandro Marinho. Beijo pro casal, porque a esposa dele está assistindo junto com ele. É, isso mesmo. Beijão aí, hein? Quem está aqui também é Alessandro Marinho. Grande Alessandro. Ele fala que as pindocas do Joelme é show. Aí, Joelme, nego fazendo propaganda aqui. Depois manda a fatura para você, viu, velho? E ele está mandando um abraço aqui para o Ninão. Ô, Ninão. Abraço para você, velho, Ninão. Paulo Cabreira, de Corumbá, Pantanal. Corumbá. É isso mesmo, que subiu aqui. Mas vamos falar do Natal Náutico? Bora! Pessoal, no domingo agora, no dia 17, tá, vai acontecer lá na Avenida Atlântica, lá em Santo Amaro, número 5048, tá, na rampa pública, o Natal Náutico, né, em prol das crianças. Então, o que vai rolar? Vai rolar um monte de coisa, vai ter um monte de apresentação para as crianças. Vai ter apresentação do canil, tá? Vai ter apresentação de capoeira, vai ter apresentação de... O que mais? Niquinho. O Niquinho. Que me vem com história de Niquinho. Vai ter Niquinho. Que Niquinho, o que, mora? Que é isso aí? O que você está fazendo aqui, tio? Aqui. Eu te chamei? Ah, quero aparecer. Mas aparecer pra quê? Aqui vai ter lá. Aqui é problema de pesca. O que você pensa que você faz? Você sabe pescar? Eu sei. O que você pesca? Eu pesco lambari. Esse lambari é muito grande. É muito, muito grande pra você, viu, Niquinho? Entendeu? Niquinho, vai ter um monte de coisa lá. Niquinho, vai ter... que mais? Pra molecadinha lá... Entendeu? Passeio de barco. Nós vamos ter lá passeio de barco. Você gosta de andar de barco, Niquinho? Eu adoro andar de barco. Legal. Vai ter passeio de caiaque, vai ter passeio com jet, vai ter o pessoal lá do... Niquinho, você está na minha frente, seu mal educado. Entendeu? Esse Niquinho é muito folgado, velho. Entendeu? Vai ter o que mais? Ah, vai ter... cachorro quente, vai ter sorvete. Entendeu? Você não pode que você tá gripado. Só se você tiver esse bigode aí. Piscina de bolinha. Vai ter piscina de bolinha, escorregador. Pula-pula. Tá? Vai ter passeio de caiaque. Vai. Você vai poder andar de caiaque, Niquinho. Tá vendo? Vai ter passeio de lancha. Lancha? É. Quer passar de lancha, Niquinho? Só que tem que colocar colete salva-vida. No quê? Tá? Então, pessoal, o Niquinho vai estar lá com a gente. Tá? E ele vai cantar para vocês. Ele vai estar curtindo lá, alegrando essa molecada toda aí. Vai estar lá, Niquinho? Vou lá! Eu quero brincar, eu também quero cantar antes do Papai Noel! Por quê? Vai ver o Papai Noel? Vai ver o Papai Noel, vai! Vai! Você vai sentar no colo do Papai Noel, Niquinho? Não, Niquinho! Você não vai ganhar presente não, hein? Você foi bom menino? Eu fui. Foi? Tá bom, com essa cara de travesso sua aí, você foi bom menino, sim. Então é isso aí. Niquinho, ó. Hora de você tá dormindo, não é? Tá bom. Então, hora de você ir dormir. Fala tchau pros amiguinhos. Fala boa noite pros pescadores. Tchau, pescadores!
coloque seu pijaminha, não esquece do dentinho, fazer xixi e dormir. Tá bom. Tá. Agora vaza. Tchau, Niquinho. Vaza, tchau. Niquinho. Então, esse aí, Niquinho, vai estar lá no domingo lá, tá? Então, não esqueça, pessoal, se vocês quiserem participar, eu ir lá ajudar, né? Porque é bastante criança, é bastante trabalhoso, né? Mas é enormemente prazeroso, né? Estar lá. Eu e a Helena vamos estar lá também, mostrando tudo isso daí para vocês, né? Curtindo lá com a molecada. Beleza? E de tarde, né, no final do dia, às 16 horas, vai haver a grande chegada do Papai Noel, né, que todo mundo espera, justamente é esse símbolo maravilhoso que é o Papai Noel. Tá bom? Então, é isso aí. Beijão para todo mundo lá da Rampa Pública, o pessoal da GCM lá, o pessoal lá da Polícia Ambiental lá, né? Aqui também, que vai estar presente e que estão organizando isso daí, tá? Que estão oferecendo esse espaço aí para a gente aí, para a gente curtir junto com as crianças lá, tá bom? E não se esqueça, pessoal, com certeza você participando, levando alguma coisa, tá? De preferência brinquedos para as crianças, tá? Você não vai estar resolvendo a vida de ninguém, muito menos dessas crianças. Só que você vai estar deixando ela com a cabeça leve e vai gravar isso daí pro resto da vida. Beleza? E você estava lá ajudando. Que é melhor? Não sei onde. Mas vamos lá. Ô, Nietzsche. Oi. Vamos ver o Ronda do Pescador, que foi lá no Pesqueiro Cantareira, lá que nós pegamos peixinho lá da hora, é bastante interessante, foi gostoso. Solta aí e é VaptVup, nós já estamos de volta. Pau na bola! Pesca, náutica, camping, caça e acessórios. Aqui, em São Bernardo do Campo, no Riacho Grande. Venha conferir. O que é que você pegou aí, meu? Pacu. Cadê ele? Aí. Oh! Aí. Ó o Vitão aí, ó. Primeiro do dia, Vitão? Primeiro. Então solta ele agora. Tá saindo de bom aí. É, hoje nós estamos aqui mais uma vez no Cantareira. Aí, ó, pescando carpa. Olha o tamanho do brinquedo. Aí, dá uma olhada só que maravilha. Bonita, hein? Bonita. E ó, e tem um detalhe, hein? Falo pra turma toda, ó. Pescando só um matador. Olha lá. Amole o matador, mais rápido. E tá pegando, aí, ó. Muito bonita. Tá vendo? Pode pôr na água. Então vamos lá, devagarinho, soltar com cuidado. Pra não estressar o peixe. Calma, filha. Aqui, ó. Ó. Aí. Pronto, pessoal. Já foi. Mais uma no dia de hoje. Alô, Vini. Bom dia pra todo mundo. E vem pro Cantareira. Vai, Joãozinho. O que você tá pegando aí, Joãozinho? A tilapinha? Tilapão. Tilapão? Vamos ver a tilápia aí. Olha aí. Aí a você pegou com o quê? Uma minhoca. Aonde? Pesqueiro Cantareira. Legal, João. Bonita, né? Esse azul tá com pé, tá hoje. Aí, ó. No descanso aqui do Pesqueiro Cantareira, hoje, sexta-feira, depois do programa.
Vim pra cá tudo de bom. E eu sento aqui na tilapinha, fico aqui com o pessoal aqui brincando com todo mundo e tirando a tilapia. Olha só que maravilha. Vai. Mas tilapia é muito pequena. Legal pra caramba. E é isso aí. Tá aqui, ó. Pesqueiro Cantareira aqui, ó. Hoje, sexta-feira, dia do meu descanso. Tá? Então estamos aqui curtindo. Estamos aqui com o João, estamos aqui com a japonesada, o pessoal aqui, tudo estamos brincando aqui. E bora brincar mais. Né? Vai lá. Vai, João! Opa! Cadê o peixe, João? Já vai sair. O que, que é isso aqui? Não sei não. É uma tilacarpa? Vai estourar. Vamos lá, João, vai estourar. O João, além dele pegar a tilápia cega, ainda pega pelo papel higiênico ainda. Ah, a bichinha tá cega. O que tem aí, Nina? Uma tirapinha. Vamos ver se a tirapinha. Se tem peixe, a gente tira. É assim, Tonhão? É isso aí. Olha lá. Pronto. Eu acho que eu peguei com a minha isca. Aí, um dublezinho. Dublê aqui, você e o João? É. Ô, oh, cantareira. Opa. Maravilhoso. Agora é a briga. Aí, Tonhão. Pesqueiro, cantareira, dublezinho. Dublezinho, eu e o Joãozinho aqui. Na massa. E você? Na massa? Na minhoca. Na minhoca. Tá bom, Tonhão? Vai, Joãozinho. Pesca de tilápia. Pesca no, na minhoca. Pesqueiro cantareira. Aí, já pegou a tilápiazinha dele. E aí, Joãozinho, muito bem. Pegou na minhoca? Na minhoca. Legal, belezinha. Opa. Pescador de primeira, né, Joãozinho? Ei, Joãozinho, pescador de primeira que se engata a segunda. Acabou, pescador. Olha só. Esse é bom, hein? Tilapinha. Ou é tilapão? Tilapão. Fala aí, Joãozinho. Você pegou com o quê? Minhoca. Na minhoca? Ah, legal. Ou foi pelo rabo, João? Pela boca. Fala aí a verdade, João. Fala pro canal aí. Fala pro pescador que é a verdade aí. E é isso aí, pesqueiro cantareira. Você viu o tamanho das tilápias lá? Invocada pra caramba, tem umas carpas invocadas, meu. É? Mas é isso aí, pesqueiro cantareira, não deixe de ir lá. Final de semana sensacional, bem no meio, tá? Fica dentro do clube da Sabesp, né, Edna? Isso mesmo. Lá. É muito legal, gostoso, lá. Tem uma cachoeira maravilhosa, uma cachoeira muito gostosa mesmo, tá? Para você estar tá curtindo lá, né? E fora isso daí, cara, eles têm as porções lá que é uma delícia, meu. Tem porção de tilápia, tem o que você quiser, ele tem lá, tá? E são três tanques maravilhosos para você passar o dia todo pescando e curtindo, show de bola, tá bom? Muito bem. Então eu vou mandar um abraço aqui pro William do Vai Quem Quer. Grande William, Vai Quem Quer, meu parceirão. Um equipe também, né? Vai Quem Quer. Então, Vai Quem Quer sem freio. Quem tá aqui também é o Carlos de São Bernardo. Carlos, tudo bom, meu amigão? Eita, nós. Quem tá aqui também é o Fábio Lara. Grande Fábio Lara. Eita, Fabião. Aqui também está o Jorge, amigos do Remo. Ô, grande Jorge, amigos do Remo. O Paulo Cabreira, ele também está aqui. Ele fala boa noite, Tonhão. A Corumbá Pesca e Companhia está mandando um abraço aqui para você. Um abraço para o pessoal do Corumbá Pesca e Companhia todo aí, tá? E abração mesmo, de coração, e obrigado de você estar ligado com a gente aí, viu? Muito obrigado mesmo. Rinaldo Pescador também. Grande Rinaldão, olha aí, o homem apareceu. Quem está aqui também é o Grande Key.
Ô, meu parceiro, que esse daí é caiaqueiro. O que é que faz essas tatuagens no véio, ó? Entendeu? Que eu falei no começo do programa. É isso aí. E ele tá mandando, o Rinaldo Pescador, ele tá mandando parabéns aqui pro Chicão e Ricardo. Chicão? Pelo lindo pesqueiro, né? Ele tá mandando um abraço. É isso aí. Chicão e Ricardo, eles estão de parabéns mesmo, porque eles se dedicam legal naquele pesqueiro ali. Você chega ali, mano, é muito gostoso mesmo lá. Vamos falar do remo e pesca? Bora! Então vamos lá, vamos falar, pessoal. Revista eletrônica Remo e pesca. Beleza? Você vai estar muito bem informado no mundo do caiaque, no mundo da náutica, tá? você vai ter muitas dicas, você tem boas e grandes reportagens lá, como grandes e bons fornecedores também, tá? Oferecendo bons negócios para você. Legal? Então não esqueça, pessoal, é simples, é só você entrar e digitar lá www.remoepesca.com, tá? E você já vai estar, já vai acessar a grande revista eletrônica do pescador, tá? Com um monte de informação para você, beleza? Então, grande abraço aí pro pessoal da Remo e Pesca aí, que é parceiro da gente aí. E o Diego Lara tá falando, e aí, Tonho, essa barba aí de Papai Noel? Então, cara, vai ser tosada. Vai ser tosada. Entendeu? Eu não aguento mais, cara, andar na rua, os caras perguntar se eu virei Papai Noel ou não. Vou tosar. Não aguento mais isso daqui. Olha que barba maravilhosa aqui. Não é que nem os camaradas aqui que tem aquela barbinha, né? Boca de arruela. Redondinho, horto. É, barbinha mequetrefe, entendeu? Ninho de pombo. Oh, meu Deus! Vamos dar um abraço aqui. É a barba do Ninho, mano. O diretor, boquinha de rola. Aí eu apareço aqui, né, meu? Mudando um barbão desse daqui, tá? Estilo duas cores. É de cor o negócio aqui, ó. É preto e branco, amigo. Tá na barba, eu sou muito. Mas é isso aí. Vamos mandar um abraço aqui pra Elaine e pro Matheus. Elaine e Matheus. O filho do Luciano Simplício. Isso. E a esposa dele, a Elaine. É isso aí, beijão pra vocês aí, obrigado por vocês estarem ligados com a gente aí, viu? Tá? Obrigado mesmo, viu? Vou mandar um beijo aqui pra família toda. Vou mandar um beijo aqui pra Simone, Simone Manzaro. Ela grande do... Simone, e aí? Como é que é? Em busca dos gigantes. Em busca do gigante, ela tá falando aqui, Tonhão, sua barba tá chique, Tonhão. Gostou, Simone? Ouvindo de você, então eu vou deixar. Você acha que eu devo de deixar ou devo de cortar? Dá só uma olhada no Dike. É que ficou meio enroscado aqui, que ficou preto aqui embaixo, aqui ficou branco. Isso daqui tá uma zorra total, esse negócio aqui. Mas tudo bem. Eu vou ter que tosar, não tem jeito. Entendeu? Tem que pintar ela. Hã? Pinta ela. A mulherada não pinta o cabelo de vermelho, eu vou pintar a barba de vermelho, tá aí, então, pinta de vermelho. O que você tá usando risada aí, boca de ruela? Só tem a barba não dá nem pra pintar. Vai ficar muito engraçado. Ô, Simone, até de Schnauzer já me chamaram na rua, viu? E aqui no programa também, Schnauzer, é. Entendeu? Sacanagem esse povo comigo aqui, viu? Mas vamos falar de uma coisinha rápida aqui. Corda flutuante? Bora, quer falar da corda flutuante? Então solta aí, Nick. Vamos falar aí que é um excelente equipamento de salvatagem e é um excelente equipamento para você ter no seu caiaque e no seu barco. Tá? Então solta aí, Nick. Vou mostrar essa pipoqueira daí que flutua. Tonhão, fala que é problema técnico, mas não foi marcação do X-Pito aqui, entendeu? Depois a gente mostra pra vocês aí, tá bom? E é isso aí, beleza? Então vamos lá, vamos fazer o sorteio, né? Bora fazer o sorteio. Pessoal, eu queria falar pra vocês
que o nosso programa, a partir de janeiro, tá, quando a gente voltar, vai estar completamente reformulado, tá certo? Nós vamos ter outros quadros, né, inclusive com a participação de muita gente, né? Então, vocês proprietários de pesqueiro, que querem mostrar o seu pesqueiro, entre em contato com a gente, vocês não vão se arrepender, tá certo? Por divulgação e pelo custo também. Você que tem barco, você, tá, que tem pousada, principalmente as pousadas, que o pessoal procura muito com a gente, tá, entre em contato conosco, tá, tá? Você pode ligar no telefone, que é o 11 o 4177-3844. 38 ou 3488? Não, é 3844. Tá bom? Então, pessoal, é só ligar. 11, tá? 4177-3844. Tá? E nós vamos ter o prazer de atender vocês. Então, lojistas também, pessoal de equipamento de pesca, tá? Que não seja equipamento de pesca, mas sejam coisas de interesse, como hotéis, tá, pousadas, né, e tudo. Querendo, entre em contato conosco, né, e nós vamos passar para vocês uma grande novidade que nós vamos começar a fazer a partir de janeiro. Pesqueiros, fiquem ligados, né, e nós estamos esperando vocês darem um alôzinho para a gente, né, para a gente estar podendo ir até aí e mostrar essa novidade para vocês. Legal? Então, não esqueçam, pessoal, liga para a gente, 4177-3488, beleza? Então é isso aí. Ou 3844. Tá? Vou repetir para vocês, 11-4177-3844. Tá? Você vai falar diretamente com a gente, né? E a gente bate um grande papão. Beleza? Tá, isso daí não é só São Paulo não, o Brasil todo, tá? É só a gente conversar. Ah, e tem o WhatsApp também, que é o 9-6375-4956. Também o WhatsApp, vocês podem estar ligando pra gente e a gente conversa. Tá ok? Isso mesmo. Então é isso aí. Eu queria só mandar um abraço aqui, um beijão aqui pro Fabrício, que é o irmão... O filho do Fábio Cacá. E dá os parabéns para ele, porque ele ganhou acho que 2 troféus no futebol. Opa! Aê! Tá aí! Vê que danado que ele aê, é. 2 troféus no futebol, parabéns! Ah, parabéns mesmo! Vamos fazer o sorteio? Bora! Fala um número aí de 1 a 404. O outro. 404? É. Deu 404? 404. Caraca! Muito obrigado, pessoal, de vocês estarem ligados com a gente. Tá? Vocês desculpem a gente não poder falar o nome de todo mundo, né? Porque nós só temos uma hora de programa. Mas só na participação do programa, na participação do sorteio, 404 pessoas estão participando. Tá? Então, vamos lá. Fala o número, Tonhão. Eu? Pode ser. Não vou falar, não. Deixa o Barba. O Barba Azumarinho, lá, a boca de roela, falar. Vai lá, ó. 278. Lembrando que quem ganhar tudo isso daí tem que vir buscar aqui. Tá certo? Aí tá. Passa um zap aqui no canhão. Exatamente. Ele passa o endereço direitinho, tá? A gente passa o endereço direitinho pra você, tá bom? Então, 278. O 278. Procura aí, Adina. Vai pro Jorge. Amigos do Remo. Jorge, Amigos do Remo, você ganhou. Buffer, né, e Buffer, isca e Pindoca, que é o sapinho, que é a novidade do Joelme. Né? Pindoca. Tá aí. E, o, e os camarões. Né, e camarões reais com o gig e tudo. E os camarões real. Tá bom? Tudo isso daí é seu. Então, a gente entra em contato. A gente entra em contato com você lá de hoje para amanhã, vê direitinho, passa o endereço para você estar vindo aqui. Beleza? Pessoal, a partir do ano que vem, os grupos de caiaque, tá, equipes, esse ano aqui nós estamos com algumas equipes, depois nós até paramos, né?
terão um bom espaço no nosso programa. Tá? Então, essa é uma das novidades que vai haver. Tá certo? Então, não vai ser somente aquela entrevista. Nós vamos misturar, nós vamos mesclar com outras coisas que vai ficar show de bola. Pesqueiros, não deixe de entrar em contato com a gente. Não vai ficar fora dessa. Beleza? Pega logo no começo do verão, porque o bicho esse ano vai pegar. Vai mesmo. Vai ficar bom demais. Eu quero mandar um beijo aqui para a Sávia Neres, que está acompanhando o programa. Aqui. Quem? Sávia Neres. Sávia Neres, eu nunca te conheço. É isso aí. Tá? Obrigado, Sávia. Muito obrigado mesmo por você estar assistindo o nosso programa aí. Beijando o teu coração para você. Tá? E obrigado mesmo, viu? Mas vamos encerrando aqui, né, Tony? Já estourou o tempo. Já estourou. Agradecendo bastante a companhia de todos vocês. Infelizmente não dá para falar com todo mundo, mas, né? Até a próxima semana, com muita pesca, né, Tony? Se Deus quiser. E domingo tem Natal Náutico. Domingo é Natal Náutico e nós vamos mostrar isso aí para vocês aí, como é que foi a bagunça lá. Eu, você podendo, vou repetir o endereço para você. Avenida Atlântica, lá em Santo Amaro, na Represa Guarapiranga, tá bom? Avenida Atlântica 5048, tá? É tranquilo de ir, na rampa pública, vocês vão amar. Tá? Nós vamos dar muita risada lá junto com aquelas crianças e tudo, tá bom? Então, é isso aí, pessoal. Por enquanto... Fiquem com Deus. Edna fala. Fiquem com Deus. Até a próxima semana, se Deus quiser. Quebrou a mão dela, não é mais assim agora, é assim, ó. Beijo. Estou mandando um beijo para quem? A televisão está ali, pra mano. Para todo mundo. Tem um retorno ali, ó. Nossa, vou te contar. Muito bem, pessoal, muito obrigado pela paciência, muito obrigado pela audiência, tá? Nos desculpe de alguma coisinha aí, alguma falha, algum probleminha que deu dessa vez, semana que vem não vai dar. Certo, seu Nick? Se você então, tá. quiser ajudar alguém. Se você for ajudar alguém, Ajude. Se você não for ajudar, sai de lado que você já vai estar dando uma forcinha. Agora, se você for ajudar, se empenhe. Pense. Coloca, não é se empenhe, empense. Coloca coração, vontade, cabeça, braço, força, vai, faz. Realizou? Tranquilo. Lá na frente, vai virar, vai ter fofoca, vai ter mentira, tudo isso daí, né, Edna? E? Tanto faz. Não tá nem aí, ficou importante, sabe o que que é? E você fez. Exatamente. E você vai fazer parte da história da pessoa. Exatamente. Tá? É isso? Obrigado, pessoal. Muito boa noite. Eu vou pra minha casa comer meu arroz com os olhos em cima, porque eu tô com fome.